Killer Kids. Distribuição Network. Versão brasileira Perifilmes. Fogo! Vocês esqueceram de tudo, não é? É o que dizem. Portanto, eu vou fuzilar um por um. Até que eu consiga o que quero. Vão saber o que esquecer. Vocês é que queriam mudar o mundo. Estarão melhor mortos e enterrados. Escória do mundo. Escória que sempre serão. Quanto tempo vão levar para acordar e perceber que perderam a revolução mesmo antes de iniciá-la? Aposto que nem o conhecem. É o homem que lidera a sua revolução e nem o conhecem. Só não se esqueçam que nós sabemos quem se esconde por trás do nome de um santo. Mas onde ele está? Onde? É o que tem a me dizer? Mais outro pro paredão. Preparar. Apontar. Fogo! O seu jantar. De observação e bloqueio desses vales deve ser reforçado e já. Podem chamar de volta os guardas de Passo Diablo. Não podemos deixar que munição alguma passe por esses postos de controle naquele percurso. Foi bem claro? Amanhã vamos transferir Killer Kid para Fort Knox, Major. Seus companheiros podem tentar uma emboscada. Resolvi adiar sua transferência. Ele está seguro aqui por hora. Além disso, a execução dele está marcada para daqui a 2 semanas. Muito mais importante é evitar esse contrabando de armas, sargento. Washington nos informa que uma enorme partida de armas com a marca do exército está sendo contrabandeada para os revolucionários. Se por acaso vierem a cair nas mãos do governo mexicano, isso poderia nos causar uma situação diplomática muito embaraçosa. Seria mais preciso. Thank you.
você, Bill. Estou aqui mesmo. Finalmente havíamos conseguido prender o mais perigoso pistoleiro do Oeste e o deixamos escapar por entre os dedos, senhores. Fez a todos e tolos. Formidável. Que eficiência. Que segurança. Mas, filha... Sargento Mulligan, traga-o de volta aqui. Eu quero vivo. Isso é uma ordem. Major, eu já chamei os homens de volta de Passo Diablo. Se ele foi por aquele caminho, já deve estar no México. Mande dois pelotões atrás dele para trazê-lo de volta imediatamente, sargento. Não acredito que Killer Kid pudesse adivinhar a ponto de saber as ordens que se pedia apenas essa noite. Pode ir. Sargento Mulligan, quero que mande prender imediatamente os responsáveis pela fuga de Killer Kid. Eu quero de volta com vida, ou posso esquecer minha promoção. Primeiro capitão deve informar os mexicanos tudo sobre Killer Kid. Espeçam cartazes, anunciando uma recompensa de 2.000. Não, 5.000. Mas escute... Eu só pagarei se ele for trazido de volta com vida para ser enforcado. 5.000 dólares. Se ele atravessar a fronteira, vão trazê-lo de volta intacto. Confie nos mexicanos. Sim. Um dia bonito, não é mesmo, Bourne? Eu podia apostar qualquer coisa como hoje choveria. Toda vez que tem que entregar um carregamento àqueles espiões, chove sem parar. Sim, senhor. O café está com um cheiro gostoso. Está havendo muita movimentação ao longo da fronteira. Será que Washington sabe de alguma coisa? De jeito nenhum. A carga é essa? É, sim. Pois vamos dar uma olhada. O de sempre? Não, dessa vez a coisa é meio incomum. Um carregamento de armas, cortesia do tio Sam, retirado diretamente do muito bem guardado arsenal do exército. O que é que você acha disso? Ah, Sr. Bunny, se descobrem que seremos enforcados, com certeza. Será uma dádiva do céu nas mãos daqueles pobres coitados. Eles nem sabem se já morreram ou se estão vivos. Essa revolução só me faz rir. Eles deviam continuar como colonos. São escravos e nunca serão nada além disso. É, acho bom ir andando. É bom. É uma carga tão perigosa que nem vejo a hora de me livrar dela, né? Eu quero que entregue isso antes do anoitecer. Sossegue, faz a entrega direitinho. Ei, mas de onde saiu tanto dinheiro? Não é fabricação própria, não é? Cada nico a gente deve examinar duas vezes. Tem razão. Ah, olha, quero que me faça um favor quando voltar a Jackson. Quero um banho quente, duas garotas, ok? Contigo.
Aí estão eles. Bom dia, amigos. Seu fiel servidor saúda, Chico. Dê de beber aos amigos. Não, obrigado. Nós precisamos seguir em frente e depressa. Como quiserem. Mas sempre é bom se refrescarem depois de uma viagem longa e calorenta, amigos. Onde está o material? Está tudo aí. Trouxeram o dinheiro? Como é? Vocês não viram só? Ele quer saber se trouxemos dinheiro. Pablo, traga o dinheiro. Quantos carregamentos você me trouxeram até aqui? Para a revolução. E eu sempre pago em dinheiro. Hã? Chico, verifique a carroça e depressa. Um momento. Oliveira, ouro puro, hein? Chico, então está tudo em ordem? É o melhor carregamento que já nos trouxeram. Com a marca do exército americano. Eles fabricam essas armas, hein? Como é mesmo o nome do lugar? Ah, mas o que importa, desde que funcione, posso experimentar? Claro, por que não? Tome, tome uma bala. Ah, vamos verificar. Mas se apresse, então. Se não podemos esperar. Um momentinho, homem, um minuto. As pessoas acham bem. Sempre vão verificar. Só olhando não dá pra saber. Chico, funcionam bem. Belo tiro, hein? El Santo não vai gostar. Está dizendo? Roubando um carregamento, você arrisca todo o fornecimento de armas para a Revolução. Ah, sossegue. Nós diremos que foram os militares mexicanos que fizeram isso. Confie no velho Vilar. Ah, não fique com raiva. Eu não sabia que este carregamento era por sua conta. E traiu os pobres coitados. Vai pagar por isso com ouro. Ou pode pensar em continuar a sua revolução com pedaços de pau. A revolução é pobre. A revolução. Uma revolução liderada por bandidos e assassinos baratos. É esse o evangelho segundo El Santo? Os ideais desse grande líder se associam à estupidez de assassinos e ladrões vulgares. Diga aí ao Santo que vá tentar roubar galinhas, que é só para o que vocês servem. Isso nos pertence. Eu não tinha intenção de roubar. Eu só queria ajudá-los. A única razão de deixar você escapar é para falar com o El Santo. Que daqui a dinheiro pagará jantar. Por favor, vamos fazer um trato. Rachamos meio a meio entre nós. Escute aqui. Se houver uma outra vez, você morre. É bom que você pense bem nisso. Por favor, eu quero que você escute. El Santo não sabia nada disso. Ele é um homem bom e acredita no que faz. Mas você e eu, nós dois somos assim. Porque não combinamos e ganhamos muito dinheiro juntos. Isso é para El Santo. São os detalhes sobre a próxima carga de rifles. Isso se Burns ainda confere em vocês. Muito bem, vamos.
mentirosa, eles partiram de seu carro. Não, a ideia foi do próprio Vilar. Ele nos forçou a isso, senhor. Água. Água. A água é muito preciosa para desperdiçar com um cão revolucionário. Me dê sua arma. O senhor é rápido demais. Poderia acertar facilmente qualquer um, não é, Sr. Scott? Ou melhor, Killer Kid. Sua cabeça está pagando um alto prêmio. Pena que o queiram vivo, senão seria um ótimo alvo. E quanto a você, nós vamos ter uma conversinha. Ou também é daqueles que perdem a memória. Está vendo? É uma coisa que, sem dúvida, solta a língua de gente como você. Uma pequenina ajuda. Você não é exceção. Muito bem. Está recuperando a memória? Onde está o santo? Pare, cão! Ele tem uma montanha de ouro. É ele quem financia a revolução e suas armas. Pare, estou mandando! Que tal esse ouro? Gostaria disso, não, Kid? Pena que tenha sido preso. Mesmo que eu tenha que matar milhares de vocês, eu vou descobrir o esconderijo dele. Senhor, marcas de carroça, se seguem para o interior. É o carroção conduzindo as armas americanas. Talvez consigamos resolver dois problemas no mesmo dia. Você, Felipe, pegue três homens para escoltar os prisioneiros para o quartel-general. E cuidado, os pagarão por qualquer erro com a própria pele. E também, eu não quero nenhum mal a eles. O killer morto valeria menos que um coiote. Leva um pouco de água, coitado. Água. Temos que ir embora daqui. Ir para onde, senhor? Para o seu pueblo. Preciso falar com El Santo. Eu não garanto que consiga isso. Eu não posso prometer nada.
Sossegue. Confie em mim. Matou americanos. Eu levei um tiro. Ele disse que Vilar matou os americanos para ficar com todo o ouro. Impossível. O que ele disse é verdade. Quer dizer que ele sacrificou 6 homens inutilmente e destruiu o que tentamos fazer. Ei, Ortiz! Que passa? Quem é esse aí? Ele salvou Pablo. Pablo? E daí? A história dele é diferente da que você contou. Eu falei a verdade, entendeu? Você é um homem de sorte, Pablo. Covarde. Ora, seu... Você não passa de um idiota, gringo. Espere, El Santo julgará isso. Não faça nenhuma tolice. Maldito seja você! Vilar! Excelência? Pelo visto, parece que cheguei bem a tempo. Acontece que Vilar... Que história está envolvendo, Vilar? Este grego chegou aqui contando uma porção de mentiras. E foi o que aconteceu? Pablo foi ferido. O gringo o trouxe para cá. Agradecemos a ajuda que deu ao rapaz. A revolução precisa de todos os seus filhos. É que não podemos nos dar ao luxo de perdê-los correndo riscos inúteis. Para onde vai? Nós ficaríamos honrados com a sua presença como nosso hóspede. Mas, excelência, ele é um pistoleiro. Ele é Killer Kid. Pablo me disse que é uma recompensa de 5 mil dólares... por sua captura. E Ramírez está à procura dele também. Killer Kid. No que nos diz respeito, é nosso hóspede. Podemos falar mais tarde, após ter descansado. Obrigado. Mercedes cuidará que tenha todo o conforto. Eu não teria tanta confiança. Gente da laia dele não merece... não merece tanta confiança, nem hospitalidade. Eu vou descarregar a munição. Ele é muito útil. Pena que às vezes queira ter suas próprias ideias. Senhor, obrigada. Deus o abençoe. Venha, Dolores. Não me parece ter o comportamento de um matador. Mesmo tendo bom comportamento, pode-se matar um homem. Está vindo na direção da aldeia. Por aqui, excelência. Oh, precisa esconder-se. Doroteu! Urgência! Sebastiano! Andale! Andale, muchachos! Os militares vêm vindo aí! Livre-se do carroção! Depressa! Tico! Tico! Escondam as armas e munições! Depressa! Vamos!
Quero falar com o chefe da aldeia. Você fala em nome de todos? Seu humilde servidor, senhor. Uhum, muito gentil, muito educado. Procuramos dois homens, um gringo e um sujo de um revolucionário. É o primeiro forasteiro que aparece aqui faz um mês. É a mesma história de sempre, em todos os lugares. Ninguém sabe de nada. Aconselho que fale. Se não encontrarmos aqueles dois, fuzilaremos 10 reféns. Somos gente honesta, não sabemos nada sobre revolucionários. Reúna os reféns na praça! Pode estar certo que vamos descobrir aqueles dois. Não há ninguém, senhor. Ninguém escondido em nossa aldeia. Nós obedecemos à lei. Ninguém viu os fugitivos. Tenho certeza de que estão em alguma parte da aldeia. Seguimos as pistas até aqui. E eu não pretendo ir embora de mãos abanando. Este e aquele. Ponham todos contra o paredão. É a sua última chance. Apontar! Fogo! Todos vocês acabarão assim. Os que ajudam os revolucionários são inimigos do Estado. Então, vai falar. Isso é incrível. O sujeito é um maníaco. Aquela mulher. E aqueles três também. Ao paredão. A revolução depende de nós. Você não deve desferir. Não, não, não. Preparar! Apontar! Depressa!
Eu estou morrendo. Eu tenho que fazer uma confissão antes de... Vamos! Praticamente ninguém. É bom contar melhor. O que vamos fazer com estes? Com estes? Vamos dar uma morte especial a eles. É, faremos 3 covas e vamos enterrá-los até o pescoço. Depois espalhamos mel por toda parte. Temos certeza de que as formigas vão gostar. Vão ser devorados aos bocadinhos. Você deve ser louco. São apenas soldados. Correm daí! São prisioneiros de guerra. Chico, eu acho que o gringo tem razão. As formigas vão precisar de sal no jantar. Ao paredão. Andando. Ao paredão. El Santo, o povo está pronto. Vamos nos esconder nas montanhas. Estaremos seguros lá. É impossível seguir os rastros de uma cabra naquelas montanhas. Eu deveria ter ficado zangado com você pela sua interferência. Mas não posso. Conseguimos derrotá-los. Mas o que ainda não entendi é por que um homem como você, que lhe arrisca a própria vida por uma causa com a qual nada tem a ver. Bem, isso é meio difícil de explicar. Acho que sou um revolucionário nato. Acho que deveria ter alguma razão mais prática. Sim, dinheiro. Deus, o que aconteceu aqui? Os soldados estiveram aqui. Não deixem a ração do lado de fora. Os demais venham conosco, mas cuidado ao entrar, hein? Pode ser uma cilada. Paga a sua revolução. Vocês americanos tiveram sua guerra também. Uma coisa não explica a outra. Meu pobre povo.
Os malditos envenenaram a água. E diabos, estamos esperando a final, que nos massacrem um a um como gado. Acordem! Revoluções se ganham com balas, não com palavras e grandes ideais. Primeiro eu preciso de 2.000 rifles. Mas você... Entendeu bem? Se eu tivesse 2.000 armas... O que você faria? Não estamos sequer usando as poucas que temos. Então vamos agir. Chico! Distribua as armas aos homens. Amanhã iremos buscar os tais 2.000 rifles. Acabaremos por aqui esta noite, está bem? E se os soldados voltarem? Ele que pense nisso. Vamos rápido, Chico! Escute, você quer isso explodido em seu rosto? Trate de limpá-lo. Arriscar tudo por causa de umas poucas vidas? Pois veja, quem está preocupado com isso agora, Vilar? Eu diria que esse tal Kid aqui nos provou ser bastante útil. Muito útil mesmo. Veremos. Mas ele logo nos deixará. Um dia ou outro. Por hora é simplesmente o nosso hóspede, sabe? Mas se você desconfia, fique de olho nele, Vilar. Tu sabe, Excelência. É exatamente o que eu ando fazendo. Sem receber ordens minhas, você não tem nenhuma autoridade para tomar iniciativas. Fui bem claro, Vilar. As armas estão sendo destruídas. Depressa!
Como aconteceu isso? Não deve ter sido acidental. Ela foi empurrada, com certeza. Alguém queria que fosse destruída. Quem? O americano. Foi ele, Excelência. É um absurdo. O que ele ganharia com isso? Agora, só por causa de um gringo, vamos mudar o local de acampamento de novo. Nossos homens não fariam uma coisa dessas. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Um homem pode ser um pistoleiro sem jamais se tornar um traidor. Eu não fiz nenhuma acusação contra você. Foi ele, pode estar certo. Não é preciso provar nada. Por que ficaria conosco? Ele é um espião do governo, eu aposto a minha vida nisso. Fosse quem fosse, eu tenho que me assegurar de não corrermos mais riscos de sabotagem, Kid. Nós lhe somos muito gratos e lhe devemos muito. É nosso hóspede, só que a nossa hospitalidade não pode durar para sempre. Neste momento, falo apenas como um chefe responsável pelo bem-estar de seu povo. Você partirá amanhã, ao nascer do sol. Deixa em paz, Vilar. Ela é uma combatente, como qualquer um de nós. É uma ordem. Que eu vejo tão pensativo. Por quê? Afinal, o que está acontecendo com você? Você está triste. Triste por ter que partir. Eu quero que saiba que estou triste também. Surpreso? Escute, Mercedes. Eu vou ser sincero com você. Quando sua gente me acolheu, sem me questionar, eu esperei que pudesse começar uma vida nova. Os homens e mulheres que eu vi morrer corajosamente, antes eu encarava como míseros camponeses sem ideais ou sem um pingo de dignidade. Eu mudei totalmente minha opinião a respeito. Sabe, você poderia ser tão útil à revolução, Kit. Eu gostaria... Estar perto de vocês, observando, admirando-os, faz com que eu me sinta bem. Você tem influência no comando. Talvez se falasse com El Santo, eu poderia fazê-lo mudar sua decisão. Sabe, eu acho que poderia dar certo. Tentarei, Kit. Nosso capitão conseguiu se envolver bem, Frank. Foi um lance de gênio. Essa ideia de fazê-lo se passar por nosso amigo, o Killer Kid. Excelente, Major. Por isso o senhor colocou tão alto preço por sua captura. Para assegurar que o trariam vivo. É, mas as balas não costumam respeitar os dólares. Vamos torcer pelo melhor. Eu lamentaria perder um elemento assim.
Se me permite recordar, Major, Morrison é excelente oficial. Completamente frio e determinado. Pelo cumprimento de dever. E apenas ele pode acabar com o tráfico e roubo de armas. Só posso raciocinar. Baseado em minha própria existência na vida e no lidar com os outros, não posso me dar ao luxo de me deixar levar por instintos, como você faria. Mas mesmo considerando raciocínio, experiência, a acusação de Vilar não tem fundamento. O Kid está aqui para nos ajudar. Um momento, Excelência. Por causa dele, nós perdemos quase todas as armas. E ainda pior, somos forçados a nos manter em movimento. Vocês acreditam nele? Eu não. Não acredito numa só palavra que diz. Um monte de mentiras, procurando uma vida nova. Hein? Ele não engana aqui o velho Vilar. Vocês sabem o que eu acho? Eu acho que ele está querendo o ouro da revolução. Mas então, para que explodiria as armas? Como? Para nos desarmar, é claro. Como vamos saber se não é um espião? Pago pelo governo. Quem pode dizer? Sabemos se ele é de fato verdadeiro Killer Kid? Eu soube que Killer Kid é prisioneiro em Fort Knox. Ora, aí vem o nosso amigo. Você realmente não é o Killer Kid. É um espião. Veio aqui para roubar o nosso ouro. Se é o famoso pistoleiro, por que não prova? Ramírez estava certo disso. Você por acaso viu o retrato dele nos cartazes? Não, mas esqueceu o que eu disse. Você me falou da especialidade desse assim chamado pistoleiro rápido. Conte a todos! Ele consegue acertar um dólar de prata a 30 passos e em movimento. É um tipo de coisa que eu fazia, mas há muitos anos. Está querendo nos dizer com isso que sua mão já não é tão firme como antigamente, hein? Você pode pensar o que bem quiser. Chico! Esta arma é americana. Para você, sou o melhor. Eis um dólar de prata. Alguém pode segurá-lo entre os dedos. Prove isso. Que tal aqui mesmo? São mais de 30 passos. Perfeito, senhorita. Agora veremos. Afastem-se todas. Foi muito bom para um gringo. Foi um tiro excelente. Mas eu posso fazer melhor. Eu sou Vilar. Muito bem, campeão. Vamos duelar. Entre nós, há alguém demais aqui. Me soltem! Maldito gringo! O senhor não pode pensar em deixá-lo aqui com a gente. Mande-o embora! Essa é a minha decisão.
Então vai ter que arranjar um outro tenente. Aos diabos com a sua revolução e com esse gringo. Eu vou-me embora. É uma coisa que não deve decidir embriagada, Vilar. Vá descansar. Então, se quiser, poderá partir. Vilar, eu tenho confiança em seu senso de honra. Cuspo nessa sua revolução. E no seu senso de honra. Vou-me embora agora mesmo. E juro, este aí vai morrer. Ele quer o ouro e mais nada. Somente o ouro. Killer Kid está com eles. Você tem certeza do que viu? Sim, juro pela Virgem de Guadalupe que é verdade. Olhe lá, você mesmo pode ver. Só há uma coisa a fazer, Chico. Lutar. Melhor pegar os cavalos. Pelas ordens de Ramírez, não devemos dar a impressão de que estamos aqui. Nenhum deles conseguirá sair com vida passando por esse caminho. É, mas já estamos de guarda há quase uma semana e não vemos ninguém. Ei, olhem lá. É um gringo. Se for aquele que Ramírez procura, seremos promovidos. Ele está ferido. Será bem fácil capturá-lo. Vamos lá. Eu acho que ele está morto. Cuidado! Se continuarem desse jeito sem nós, ele logo conquistará a confiança del Santo. Nós ainda não estamos liquidados, Chico. Obrigado, eu estava precisando. O vale está livre. Segundo nosso acordo, Burns receberá a confirmação da remessa dos 2.000 rifles amanhã. Onde é a reunião? Ainda não confia em mim? Muito bem. A remessa de armas irá para um local chamado Passo Alegre. E se chegarmos até lá? No momento, Buddy e sua turma devem ir para lá.
Eu escoltarei Barnes até Passo Alegre. Kid, por favor, não esqueça. É importante para a Revolução e para mim. São os homens de Vila. Mercedes! Mercedes, eu quero que vá atrás do americano. Depressa. É melhor descansar, porque daqui a Passo Alegre é uma jornada bem longa. Você quer água? Obrigado. Bem que eu preciso de umas horas de sono. Procurando o fósforo, Capitão Morrison. Ou Killer Kid, se preferir. Vejo que estava querendo nos exibir um pouco de fogos de artifício, só que falhou, Capitão. Tenho meus informantes nos altos postos. Sabe que não escapará dessa. Sabe que logo será preso. Mas e você, não temos que temer nada. No momento é meu prisioneiro. Acha que me matando vai resolver tudo? O serviço secreto tem vários outros elementos para detê-lo. Não se preocupe comigo. Eu não vou me envolver na morte de um oficial do exército. Não seria inteligente, seria? E não receberíamos a recompensa. Eu sei como fazer as coisas sem sujar minhas próprias mãos. Melhor que acordem os homens. Acampamos durante o dia e viajamos durante a noite. Temos que nos encontrar com El Santo. Vamos lá, parceiro. É, mal posso esperar para entregar as armas logo e estar de volta a Denver. Depois disso, paramos por algum tempo. O carroção é lento. Vamos levar 2, 3 dias até chegarmos ao passo. Tem certeza que está tudo bem no caminho? Não deu para notar nada suspeito. Tomara que tudo corra bem. Calma, é só um cavaleiro. Senhorita Hernandez. O senhor lembra de mim? Mas é claro que sim. Não é mulher para ser esquecida facilmente por um homem. Eu estava com seu tio em Denver quando discutimos esse negócio. Estava quase perdendo a esperança de encontrá-lo. Vilar se rebelou e aprisionou o meu tio. Ele é um idiota e isso não me surpreende. Eu não sei exatamente o que aconteceu. Eu quase não consegui escapar. E quer nossa ajuda, presumo. Visto que tem negócios com meu tio. Se Vilar estiver com dinheiro e quiser as armas, será apenas outro freguês para mim. O que me interessa nisso é o pagamento. Vou ter que ficar atento. Contudo, aqui é nossa hóspede, por isso pode ficar tranquilo. Mas não vai seguir para o encontro em Passo Alegre? Claro. E daí? Eu queria saber se ainda está com o nosso amigo americano por aqui. Ah, o seu amigo americano. É a ele que está procurando. Por essa razão veio até aqui, então. Claro, ele está conosco, sim. Ele é nosso hóspede especial. Venha comigo. Thank you.
Permita que eu lhe apresente. Capitão Morrison. Capitão Morrison? Eu entendo a sua surpresa. Deve ter enganado a todos, né? É oficial do exército americano, um espião, com ordens para explodir as armas e acabar com o contrabando de um modo geral. Ele realmente iria cortar a possibilidade de sucesso de sua revolução. É um agente secreto americano. Ei, Morrison! Você tem uma visita. A senhorita Hernandez. Mercedes. O prisioneiro é todo seu. E quanto à revolução, eu vou a Passo Alegre e ficarei à espera de seu tio ou de Vilar, se ele não vier. Sinto muito não poder ajudá-la, mas quero me manter inteiramente neutro nessa história. Negócios são negócios, senhorita. Sua missão era muito importante para que pudesse pensar em nós. Depressa, atrás da árvore. Solte minhas mãos. Me dê cobertura. Cuidado!
Sam, parece que Barnes não acreditou em você. Eu odeio o Capitão Morrison. Eu devia matá-lo. Mas eu tenho que... Eu tenho que pensar na revolução e meu tio. E só você pode nos ajudar. Eu sou um oficial do exército com um dever a cumprir. As armas que estão desvendendo têm a nossa marca. E se por acaso viessem a cair nas mãos do seu governo, meu país poderia ser envolvido na guerra. E acredite, não deixarei isso acontecer. É inútil explicar tudo isso. Se quer que eu colabore com você, deve prometer que esquece o meu nome. Sim. Em mais 2 horas, o carroção vai chegar. Eu cuidarei de tudo. Eu darei as ordens. Você enlouqueceu, Vilar. É preciso mais que força para se ganhar uma revolução. Ah, chega de conversa. Como sempre, palavras demais quando o momento exige apenas ação. Vilar, ainda não estamos prontos para atacar, mas você não entenderia. Acha que eu não entendo? Eu sei o que estou fazendo. Nós vamos apenas fazer a distribuição dos rifles. Não devemos atacar agora, Vilar. Compreende? Nosso general Pérez tem um plano detalhado. Não podemos comprometê-lo. Com aqueles 2.000 rifles na mão, eu assumirei o poder em todo o México. E os homens, eles me seguirão. Mandei mensagem a todas as aldeias. Vilar, você jurou lutar pela causa da revolução. E neste momento está agindo como um traidor. Pois bem, um traidor. E o traidor se livrará de você um dia. Santo está bem. Está em casa. Dolores me disse que só há 2 guardas vigiando. E Vilar? Estamos com sorte. Deu a noite de folga a todos os homens. Amanhã seguirão caminho. Prometeu armas a eles. E a partilha do ouro que roubou de Al Santo. E aonde está agora? Instalou-se em sua casa. E quanto ao resto? A aldeia inteira está do nosso lado. Estão se preparando para agir. Muito bem. Até meia-noite, então. Assustada. Por que não me ama um pouco? Por favor. Não. Não. Dolores. Não brinque assim comigo. Não me diga não. Você é minha. Não, não. Não me faça ficar com raiva. Você gostou do anel que eu lhe trouxe? Sabe que eu quero me casar com você. Seja boazinha comigo, eu sou o chefe. O chefe. Mas ninguém me obedece. Não adianta ser o chefe. Eu só queria agradar você, Palomita. Eu queria... me casar com você.
Muito bem, vamos lá. Sigam por ali. Nós de guarda os outros comemorando. Mas logo virão nos render. Ah, sim. Depois que terminarem com todo o estoque de bebidas. Você, Paulito. Ei, mas esse americano... Fique calmo, José. É melhor para você. Mas ouvi lá. É o Santo, é o nosso líder. Ou será que esqueceu? Onde estão os outros? Chame-os. Pedro, Garcia, venham cá, todos vocês. Vilar o que é morto. Vilar está liquidado, Manuel. A aldeia toda está armada e disposta. Veja. Mas nós pensamos que... Nada mudou por aqui. E Vilar é um louco. Estamos com vocês, pode contar. Cerquem a casa e me esperem. Eu cuido de Vilar. Sabia que você viria. E Mercedes? Está à espera. Com os demais. Dê uma olhada. Você fez tanto por meu povo. Pablo levará até Mercedes. Toda a aldeia está conosco. Kid, como posso lhe agradecer? Vilar, veja quem está aqui, Vilar. Vilar! Muito corajoso,
Já roubou as minhas armas. É, eu lamento acordá-lo assim. Nós precisamos conversar. Ele é maravilhoso, não acha? Não merece ouvir mentiras. Nós fizemos um trato. E eu mantive a palavra. Alegre! Verificar se o caminho está livre. Thank you.
está lutando. Vamos, fale! Atacamos, seu santo. O capitão Ramírez se apoderou das armas deles. Estou levando a informação para... Retire as armas da carroça. Escondam tudo atrás da rocha. Ainda não estou vendo nada. É, mas eles vão tentar de novo. Até que morram todos eles. Não deve ter sobrado muitos. Não, mas precisam dessas armas. Estaremos preparados para eles. Se a mensagem já chegou ao quartel-general, dentro de uma hora nós receberemos os reforços. Abandone. Essa gente tem direito a uma vida bem melhor. Por favor, procure ajudá-los. Mensagem militar. É uma boa notícia. Ramírez estava pedindo reforços. Pois agora eu vou. Pilar, você é um bom combatente, mas precisa saber acatar ordens. Agora terá que obedecer ao Kid. Ele é nosso líder. Pode ajudá-lo. Sim, senhor. Thank you.
Eles escolheram uma excelente posição. Estão bem guarnecidos. Atacaremos pela frente. Pelos flancos também. Arriscaremos explodir nossas armas. Ainda não são suas, rapaz. Virão buscar as armas e terão uma bela surpresa. Vilar, você e mais três podem mantê-los ocupados. Eu darei a volta por trás. Pablo, cubra o flanco. Logo começará a atacar. Preocupa-se com a sua missão? A essa altura, explodir as armas será vantajoso para vocês. Eles estão com as armas. Por lá!
terminar o serviço. As armas... está tudo preparado. Daquele lado. Lá. Pablo! Assumirei o comando. Tenho um dever para com a Revolução e para com você. Eu nunca odiei você, Kid. Quanto a esses?